lá e garantir que o canal esteja morto. Vamos, Tenente Baird. De uma semana. Descansar. Não têm direito a um advogado de defesa e não podem questionar a autoridade deste tribunal. E podemos saber por que está fazendo isso agora? Na conclusão deste tribunal, emitirei um veredito justo e preciso. Sei. Claro que vai. Estamos sendo acusados de exercer nossa função? As acusações serão definidas conforme seus depoimentos. Agora, Tenente Baird, comece pela última vez em que nos vimos. Nossa missão era encontrar um comboio de suprimentos, mas as coisas começaram a dar errado. Como foi exatamente que as coisas... Gradualmente. E depois, de repente. Seja o que for, parecia que estava indo direto para o nosso comboio. Nossas cidades. Cidades vêm caindo, uma por uma. Nosso comando não tinha ideia de quem ou o que era responsável. Bem, coronel. Acho que tenho uma ideia. Mais inimigos! Granada!
Pode vir! Pode vir! Fomos o mais rápido que pudemos, senhor. Não havia como salvar aquele comboio. Falando sobre Rats Brilhantes, mas achei que era só conversa de soldado. Parece que não era. Nosso velho comboio tinha sido arrasado em minutos. Nunca vi algo assim. Explodiram como se tivessem bebido um tanque de combustível. Não queria encontrá-los de novo tão cedo. Coronel Loomis, aqui é o Tenente Baird. Problemas, senhor. Nosso comboio acaba de ser destruído. Então vá para o Museu da Glória Militar. Está sendo atacado. Senhor, seja o que destruiu o nosso comboio, ainda está por lá. Ok, Tenente. Sim, senhor. Vamos, Kilo. Vocês ouviram o cara. Eu ouvi, mas não gosto. Peguei! O museu ficava do outro lado do rio. O lado que a CGO não controlava. Quem sabe conseguiríamos atravessar sem ser notados. Bom. Aqui seria um excelente quartel-general da UE. Não vai encher seu cantil, Pedro. Esse é o rifle de atirador da URI. Isto não é uma arma, é um camarada.
sem avisar nenhum de nós. E sem os rádios, não tínhamos como avisar o doutor que estávamos aqui. Tínhamos que ver. Uber! Olhos no alvo! Nossa chance seria maior se atravessássemos alguns edifícios. Estava claro que a evacuação não deu muito certo na Cidade Velha. Imaginei onde estavam todos. Para sobreviver aqui no campo, temos que saber nos adaptar. E eu sou um cara flexível. Temos um campo de cura! Acesse-o!
parecem muito interessados no seu governo.
nunca vi tantos grubs juntos na vida. Eu sei. Vamos entrar. Todos no terraço foram exterminados. Todo mundo? Loomis nos enviou. Pra onde vamos? Você não é Onix. Eu sou. Você não é Cadete. Fique aqui e defenda essa área. Ala leste sendo atacada. Salão principal, Grubs chegando. Precisamos que vocês acabem com eles. A hora é exata. Ok, fomos avisados, Kilo. Grubs chegando. Afasta eles, Doris! Afasta eles! Ei, estão indo! Cadê você? Na esquerda, na esquerda! O grupo foi pagado, senhor! Bom trabalho! Defender, mata! Dentro e achei que não precisávamos nos preocupar com os nemacistas. Mas aí percebi, todas as janelas do salão estavam quebradas. Peguem munição para o caso de aparecerem mais. Rei, relatório! Eagle, consegue ver o esquadrão do Rei? Negativo, senhor! Estão nos atingindo, não podemos ver nada! Estamos recuando! Quem ainda está comigo? Eagle, vamos dar cobertura! Aqueles reforços! Let's go.
Siga para ela leste. Se não formos rápidos, eles não vão conseguir. Falou que perderam a ala leste. Ele não falou que eles perderam tudo até chegar lá. Vimos um novo Grub hoje, Coronel. Certamente são tropas de choque de algum tipo, com um capacete estranho. Eles eram bons, muito bons. Estavam levando Halvor bem a sério. Tinham soldados de tropa de choque de elite. Usavam um capacete estranho de um olho só. Sabe-se lá como conseguem mirar tão bem. Thank you.
prisioneiros. Mais nada do Black Four. Então encontraríamos corpos, ou uma batalha, ou uma emboscada. Carreguem as armas e preparem-se para mais! Olha só o que temos aqui. Olha!
detesto essa sensação. Mas o que que é isso? Esse é o fim de Hubble Bay. Só tem um jeito de sair daqui. Dois, na verdade. Um deles é morrer. Seguir os Onix parecia ser a melhor ideia. Com certeza não era.